Fala, gurizada, bem-vindos ao canal Viver Games. Eu sou o Bebê e hoje estamos aí no Assassin's Creed Valhalla, né? Exatamente onde a gente parou, a invasão do castelo depois de ter sabotado as armas, então, né? E vamos capturar aquela maluca ou matar ela, não sei qual é a pretensão do Sigurd ainda, né? E é isso aí, se vocês estão gostando dos vídeos, se inscrevam no canal, deixem um like, acionem o sininho de notificações aí, para você sempre receber os vídeos novos, tá saindo todos os dias, beleza? E compartilhe os vídeos aí com o pessoal e a gurizada de vocês, isso ajuda muito Vai sem o a canal a própria crescer e se desenvolver. levadiça! Eita! Toma! E como é que eu vou baixar isso? Pra lá. Vamos nessa. Vamos lá, vamos lá. Abra a ponte. Sobe! É, se queima. Aí, como é que eu vou abrir a ponte? Por aqui? Eita! Ah, não vem não. Sai dessa. Uma passagem pra cá. Sente o flanco. Caraca, eu vou massacrar um por um aqui. Tomei aí. Grande coisa, vou acabar com todos Você eles. Não vai escapar dessa vez. Danessa, imbecil! Onde despachar uma triste ceia em Valhalla? Recompensa em prata para cada vez morto. Vá pro seu Deus onde quer que esteja. Usaremos sua carne como adubo na. Oh, nossa! Aqui está seu pagamento. Gira que ela vai conseguir me derrotar assim.
Opa! Ah, é assim? É, então toma. Ela já era. É isso aí, Castelo Kimbler invadido. Mais uma tirana já era. Você derrubou a Lady Altiva. Faça como quiser, tende bosta. Sou leal a meu condado e a meu povo. Sei qual de nós dois Deus prefere. Eivor derrotou você. Cabe a Eivor decidir seu destino. Ai, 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 agora. Exilada. Eu sempre acho a morte uma escolha muito fácil, porque deu, acabou o sofrimento. Vamos botar no exílio. Tratem as suas feridas. Vistam-na em trapos e levem-na ao descampado para o exílio. Você está banida da Mércia. Sem sua família, sem título, sem amigos para te confortar. Eu vou caminhar até meus pés sangrarem, sonhando em extirpar os seus pulmões podres. Podem levá-la. Nervosinha? Cumpri a promessa que te fiz e sei que fará o mesmo. Um juramento de lealdade entre nossos povos? Sim, você nos ajudou, Eivor. Eu te agradeço. E se um dia precisar de ajuda, pode contar comigo. Eu vou. Pode deixar. Não se demore no saque. O rei Alfred deve estar a caminho e não vai chegar sozinho. É uma boa, porque eu quero ver o que tem lá dentro. Reúne se consigo de vazio. Ah. Tá. Isso eu quero. Eu tô cansado de ter que usar essas duas espadas aqui. Não dá em nada. Detona uma bomba sonífera após realizar 5 bloqueios. Ah, isso é ótimo. Bah. Tá, e agora cadê o Sigurd? Mandar de cima. Pra variar. E vamos dar ué? Como é que eu chego a esse cara, tio? Tá, peraí. Eu acho que eu devo estar fazendo burrada. Não é por aqui, não. Não tem passagem aqui? Ah, tem. Eu sei, tem que estar. Viu? Os entalhes dos anciões. Dos isso, os deuses gerados por deuses. Eu já vi isso em algum lugar. Conheço essas palavras. Eu... Ok. Novidade no jogo. Quem se encontra no limiar deve olhar atentamente em volta, pois ninguém sabe que inimigos espreitam do lado de dentro. Já passei por esse portal antes, junto com Sigurd, em um sonho. Não só uma, mas mil vezes. Mil? E agora? O que está escrito, Sigurd? Te diz alguma coisa?
Sim. Mas as palavras estão embaçadas. Mesmo encobertas, eu sinto o significado. E o freixo. Eu vejo a grande árvore da vida. Os galhos subindo em direção ao céu. Abrindo o caminho. Bem como me prometeu, Basim. Tudo o que você predisse foi verdade. Eivor, sou mais do que aparento ser. Muito mais. Isso é magia oculta, Sigurd. Seider das Trevas, não dê ouvidos. Não. É real. É simplesmente tudo. As muralhas! As muralhas! Alfred chegou! O rei Alfred de Wessex vem marchando colina acima com o exército! Temos tempo de fugir? Os homens estão exaustos. Não temos a mínima chance. Vamos negociar, então. Propor um trato. Eu falo e o rei de Wessex escuta. Ih, agora lascou. Nossa, é um exército gigante. Pelo meu entendimento, rei Alfred, seu nome não é mencionado com afeto na Mércia. Estou perto o suficiente de Wessex para ouvir louvores da aurora ao crepúsculo. Volte para os seus súditos cantantes, então. E deixe os assuntos da Mércia com os daneses. Não até que suas canções de guerra pagãs estiverem bem longe. Ofereça uma troca, senhor. Por favor, sem segredos. Vamos resolver isso, Milord. Uma troca de homens. Meu melhor guerreiro pelo seu, como prova de paz. Depois você deixa Mércia. E nós recuamos para o norte do Rio Us. Quê? São condições justas. Volvret! Meu Tane de guerra. Vá com Gidrik, irmão. Chame seu homem. E ao Sigurd. Eu me voluntario. Obrigado, Basim. Rei Alfred. Espere. Quê? Paladina Fulk? Você está com essa companhia? Estava, Milord. Para pegar de Idwen o que era meu por direito. Traidor! Sigurd é o único homem de que precisa. Ele vale mais do que 20 homens. É o filho de um rei. Víbora traidora! E suas heresias são profundas, Milord. Ele alega ser um deus vivo. Vou te estripar, sua troll! Me ofereço de presente, rei Alfred. Pois não é meu destino morrer pelas suas mãos. Irmão. Tenham fé que o Senhor Deus protege todos vocês. Esse homem é perigoso, Milord. Quero ficar com ele. Faça o que for necessário, mas trate-o bem. Ah, que viravolta! Meus deuses, passem! O que foi isso? Vou ficar no encalço deles. Não vão escapar. Nossa, por essa... Eu não tava esperando. Que loucura. É isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, nós invadimos um castelo. A Fulk é uma traidora nojenta, né? É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até a próxima.